Quebra. Aí. Aqui não. Pegar isso. Pegar isso daqui, galera. Bora lá. Eita, cadê? Tem lobinho? Não. Não vou deixar o lobo te matar, não. Toma, toma, lobo. Aí, quase que você morre. Meu Deus do céu. Olha o cervo! Cervo, o que é isso, cervo? É a última vida. Que isso? Não, cervo! Mata ele não, cervo! Meu Deus, foge, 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 foge. Deixa que eu pego. Agora foge, foge, foge agora. Meu Deus, Peppa, quase ficou com muita pouca vida. Peppa do céu, pega a bandagem, Peppa. Peppa, pega a bandagem. Pega a bandagem. Olha, pega a bandagem aqui. Aí, ó, pega a bandagem, deve estar com pouca vida. Vou pegar madeira, 5 madeirinhas. Tá, vai ser rápido. Bora lá. O que? Agora o cervo não me pega. Cervo, duvido você me pegar aqui. Ah, caí. Tô em cima da árvore. Pega a madeira. Ei, bora lá. Ó, o esse vôlei. Ninguém nem vai perceber. Ah, não. Nossa lata. Ah, não. Não é do da minha mãe. Bora pegar aqui e botar aqui. Porque esse daqui vai ser bem importante. Eita, já botou? Não sei. O jogo tá todo crachado, vocês viram? Dá pra evoluir. Com evolução, dá pra comprar esse aqui. Ah, não tem como. O que aconteceu? Porque não tem como? Eu só sei que eu botei um negócio aqui que tem 2 minutos. Prateleira, tá? Vai ser importante. Então, bora lá. Bora ficar escondido aqui, tá? Mas vai ser importante porque eu gosto de ficar atacando esse negócio assim no chão. Então eu vou tentar. Na verdade, galera, eu vou fazer o quê? Com uma madeira, com um negócio bem pouco. Muito pouco madeira, eu vou tentar ir atrás de alguma criança. Na verdade, eu não vou, galera. Se eu for fazer, eu vou ficar quebrando essas árvores. Vou ficar quebrando muito até conseguir. Vou quebrar até meu machado encher. Meu machado encher aí, sim. Bora lá. Bora vir pra cá. O que ele falou? 2 bandagens. Ah, tá bom. Eu acho que uma bandagem pra mim ou pra ele. Se eu tiver com pouca vida, ele usa, né? É. Essas 2 bandagens eu acho que dá pra ele ir atrás da segunda criança, né? Se ele quiser. Pra eu pegar madeira. Aqui tá jogando aí, né? Vai tacar aqui. Ah, não. É porque, sei lá, deu vontade de jogar. Meu Deus, tem muita pouca comida. Tá, eu comi a metade. Tá. Na verdade, eu tenho bala. Nem lembrava. Vem cá. Peraí. Quantos hits mate com ele? Eu acho que 1, né? 2? Nossa, coelho resistente. Ah, é porque no lobo também é 2. É 3. Tchau, coelho. Coelho foi sem bala. Coelho não, é... Tchau, negócio. Tchau, lobo. Agora bora na mão, na mão, na mão, na mão. Aí. Bora lá. Vamos lá. Tem mais coisa aqui. Peguei esse coelho aqui, né? Que ele vai ser um pouco útil. Coelho, morre. Tá, a noite tá se aproximando. Vou matar meu último coelho. Cadê você? Cadê? Toma. Agora eu vou ir pra base. Bora lá. 4 segundos. Será que eu consigo? 2, 1. Vem não, senhor. Tá, escureceu. Começou. Agora, 1 minuto e 30 segundos. Tá, mas eu vou botar bastante comida aqui, ó.
Vamos lá. Peguei bastante coisa. Na verdade, eu acho que eu só comer mais isso daqui já tá bom. Agora é só esperar a noite passar, né? Bora, agora foge. Oi, servo. Tem medo da fogueira? Mata o servo, mata o servo. Que isso? Nem para o servo dar um pulinho cabritinho. Nem pode eu ser. E Pepe, vou atrás de você. Vou quebrar essa árvore. Que é isso, servo? Tá tirando com a minha cara, irmão. E agora foge. Foge, Pepa. Foge. E agora distrair, foge. Agora a gente tem que fugir mesmo. Olha lá, nós dois tá com vida cheia, e Pepa. Tá, eu acho que minha fogueira já tá com a nossa fogueira já tá quase indo embora. Pegar aqui e botar esse daqui, peraí. 3 pés de botar aqui. Agora é só esperar o dia passar. Bora ir atrás de baú. Verdade. É verdade, a gente tem que explorar, né? O que eu encontro minha exploração? Vamos passar aqui, sai daqui, hein? Sai daqui, irmão. Sai daqui, hein? Exploração, encontrei bastante. Tá. Ah, eu comecei a querer. Eu fui apertar em loja. Nossa, muito bom. Sai daqui. Sai daqui. E agora toma, Tá pra lá sem comer. Esse daqui. Que é muito importante. Que às vezes tem muita coisa boa. Esse cara eu que dropei mesmo. Coisa ali. Ah, não vou não. Lobo alfa. Meu Deus, lobo alfa. Onde que eu vou? Ai, tem um lobo alfa atrás de mim. Lobo alfa atrás de mim. Um lobo alfa atrás de mim. Toma. Nossa. Tá, é melhor voltar pra base. Senão meu boneco vai ficar com o Tamelix. Eu não quero que ele fique com o Tamelix. Quem mandou no chat? Vem. Tá, tô indo. Tá indo junto comigo e nossa fogueira vai apagar. Meu Deus. Agora já era. Nossa fogueira foi-se embora. Não tem como ver porque ela ainda sobra. Tá, vamos ter que pegar todas as madeiras aqui. Eita, caiu um raio em cima de mim. Meu Deus, como isso pode acontecer? Que azar. Bota na fogueira. Ai, não é suficiente. Pra piorar, tem um lobo alfa aqui, irmão. O que aconteceu pra ter um lobo alfa aqui? Toma, lobo alfa. Toma nas perninhas. Toma. E agora é só matar. Pele de lobo alfa. Tá, esse aqui vai ser muito bom. Ah, já pegou a comida. Vamos subir aqui. Ah, já pegamos isso aqui. Vou ter que caçar mais lobo alfa. Que eu peguei a pele sem querer. Peguei a pele dele. Bora caçar a pele. Lobo alfa. Esse lobinho flopado não. Eu quero o lobo alfa. Ah, não vai dar. Não quero até esse lobinho flopado. Vem lobinho flopado. É isso aí. Passa bem aqui, ó. Pra eles detectar que eu estou aqui. Vou andar assim, ó. Ai, meu jogo tá travando. Você vai vir. Meu Deus. Foge. O jogo tá travando. Eu tô com pouca vida. Desligar a luz. Chama a atenção desse lobo. Toma tiro. Mais um tiro. E agora finaliza no fogo. Pra o servo não vir.
Acho que aqui o server não vem não, porque eu tô no fogo. Nível 9. Já era. Perdemos o game, perdemos esse jogo. Meu Deus. O que a gente vai fazer? Eu tive que comprar uma cama. Isso daqui. A cama vai aumentar os dias. Dia 9 eu acho que bora tá chegando no dia, pelo menos dia 100, eu acho. É, né?